Olá, galerinha do nosso canal! Tudo bem? Tudo bem com vocês? Hoje a gente vai começar o vlog do aniversário da minha avó de 80 anos, gente. O aniversário dela é amanhã. O celular tá tremendo aqui, o carro tá ligado, gente. E hoje é os preparativos. Tô indo lá na loja agora comprar os negócios do bolo dela que eu vou fazer. E eu tô ansiosa, porque eu imagino o bolo na minha cabeça antes dele tá pronto. Eu imagino de um jeito. E às vezes ele não sai do jeito que eu imaginei. Ai, eu fico tão triste. Né, Giovana? Tomara que ele saia do jeito que tá na minha cabeça, gente. Vai ficar muito bonito. E a gente tá indo lá agora, eu e a Giovana, comprar as coisas. Porque a correria já começa hoje, gente. Fazer bolo, assar bolo... Já começa tudo hoje. Ela ficou lá fazendo as rosquinhas dela, as famosas rosquinhas. E a hora que eu chegar, eu vou ter que assar bolo, rechear bolo, fazer tudo, né? E começar a preparar as coisas do almoço de amanhã. Não, a hora que eu for dirigindo, ela vai segurando. Então, gente, eu vou mostrando aqui tudo pra vocês do dia de hoje, dia de amanhã, do 80 anos dela, tá bom? Gente, meu carro tá ruim. Ele tá com defeitinho que ele fica... Na hora que você freia, ele afoga. Pensa no sufoco. Porque meu marido tá com o dedinho quebrado, então eu que tô tendo que dirigir. Mas na hora desses BO assim, eu não gosto. Gosto na hora que ele tá bom. Na hora que tem BO, eu não gosto não. E eu nem tenho tanta prática. Meu marido não tem mais, ó. Sufoco, gente. Eu tô segurando. Ai, minha mão tava doendo. Aí eu não tenho tanta prática, entendeu? E a gente tá indo lá agora pegar o... Acabou de sair da loja agora. Compramos as coisas. Celular não cai. Compramos as coisas. Estão tudo aqui no bolo. Agora a gente vai passar ali no mercado e pegar mais coisa no mercado. Gente, aonde você vai estar tudo lotado? Mercado, loja, tudo lotado. Nós vamos no mercado ali agora pegar mais um pouquinho de coisa. Vamos
Minha avó fez rosquinha de canela com manteiga e não sei o que lá mais. Ó. Coisa aí. Deixa você me dar um prato de vidro na mão. Ô! Oh! A menina tá com um prato de vidro na mão. Coisa tá aí, bom. Ó. Muito bom, né? Ó. Oh, ela falou que não é pra comer agora. Não, não tá comendo, mas só tá vendo se tá bom. É. Não, só tá vendo se tá bom, sabe? Eu não comi, não, mamãe. Você tá comendo agora? Você tá comendo? Ah, eu só experimentando. Oi! Vou torcer pra comer logo. Eu tô experimentando aqui. Vó. Vamos torcer, Bruno. Tá quase no ponto. É quase queimar minha mão tudo. Tá quase no ponto. Mais uma pra ver como realmente. Pra dar o negócio final. Faz aí, Giovana. Pra dar o negócio final. Quando dá o negócio final, já acabou de comer a primeira carne. Vou tampar aqui, senão ninguém para de comer. Vamos torcer a hora pertinha? Tá ótimo. Vem, meu povo, vem comer rosquinha. Vem não. Não vem não, senão não vem não comer 50 cada uma, não vai comer 10. Não vem não, papai não. Hã? Pega aqui, Iracê, todo mundo tá experimentando. Vem não. Chique, hein? Chique! Pagar com quem? O que você tá falando? Tô falando com a câmera do celular. Ai, nossa senhora. Tô falando com o povo, vó. Tô falando com o povo, olha lá. Olha, gente do céu. Não vem não, gente. Pode ficar aí onde vocês estão mesmo. Porque sobra mais pra nós. Ah, tá muito bom. Não dá nem pra pegar agora, porque tá quente. Vai queimar meu dedo. Gente goloso, eu queimando a mão tudo pra tirar do forno, assim, eu tirando e eles comendo. Tô fazendo um bem experimentar pra ver se tá bom. Eu não tô reclamando. Ô, oh, vai queimar seu dedo, ô. Oh. Vai queimar o dedo. É, agora. Parece que vem do Ceará, ó. Vai comer lá, Gracinha, o povo tá comendo aqui. Sem nada, sei lá, mano. Gracinha, Cara, vem comer, pelo amor, hein? Onde que essa rosquinha é? Eu não vi você na cozinha? Só duas linguiças, mãe. Hã? Aí já fica pra ele. Tá brotando rosquinha, não sei de onde. Vamos lá, gente, isso é bom demais. Oi, Bruna. Bastante. Oi, gente, voltei aqui com o topo da minha avó, que eu peguei com a mulher que eu faço, o topo de bolo. E olha que bonito, gente. Pera aí. Olha que bonito. Geralda faz 80. Aí eu peguei esse topo, eu achei lindo, só que eu tenho aqui em casa... É, eu tenho pérolas que eu usava quando eu fazia roupinha de bebê, sabe? Então, eu vou colocar umas pérolazinhas nele, em volta do número. Pra ver se fica mais bonitinho, se dá um destaque. Mas eu já achei ele muito bonito, assim. Eu vou tirar ele do plástico pra ver se dá pra ver melhor aqui na câmera.
Então, gente, eu tirei do plástico. E, ó. Não sei se dá. Não sei se dá pra ver. Peraí. Repara na minha unha que eu passei esmalte e não desborrei. Tá tudo borrado. Não dá tempo, gente, correria. Ó. Brilhoso, ó. Ah, eu achei muito bonito. E aí eu vou colocar as pérolazinhas em volta do número pra ver como é que fica, se dá mais um tchan. Aí já eu volto aqui pra mostrar pra vocês como ficou. Gente, voltei. E eu coloquei as pérolazinhas. Eu achei que ficou bem bonitinho, gente. Olha. Olha, aqui no 80, tá vendo? Ó. Ó. Ah, eu achei que ficou bem fofinho. Eu ia colocar no nome também. No G, ó. Só que eu vi que não tá segurando muito. Não tá segurando. A hora é cola quente que eu tô usando, né? E a hora que a cola esfria, as bolinhas tá meio que querendo cair. Então, eu achei melhor colocar só no 80. Aí dá o destaque na idade dela mesmo. Ficou bom. Ó, ficou 80 destacado. Eu gostei. Ai, minha unha, tudo borrado, gente. Pelo amor de Deus, não repara minha unha. Eu gostei. Eu gostei. Eu achei bem fofinho, tá? E, gente, esse foi o vlog de hoje dos preparativos do aniversário da minha avó, do almoço, de amanhã. E amanhã eu volto, tá? Com o bolo, pra mostrar como ficou o bolo. Eu vou fazer dois. Eu vou tentar fazer dois tipos de bolo. Eu vou voltar aqui pra mostrar como que ficou. E tudo, tá? Esse foi o vlog de hoje. Já são. Eu acho que já são quase 6 horas da tarde. Foi bem corrido hoje. Foi bem corrido. Já assei bolo, agora eu tenho que fazer recheio. Recheia bolo pra amanhã decorar, tá? E eu vou encerrar o vlog aqui e amanhã eu volto pra mostrar como que ficou o bolo, os dois bolos se eu conseguir fazer, se Deus quiser, os dois bolos e tudo, tá? Beijo, gente, deixo o joinha de vocês, se inscreva e até amanhã. Beijo!